Good morning again. We are about to commence the second hearing this morning. Hearing number 8, which is on, we're going to receive reports of human rights violations in the context of the federal intervention in Rio de Janeiro, in Brazil. The purpose of the hearing is to present to the Commission, us, the situation of human rights abuses that have been introduced in the state of Rio de Janeiro because of the presidential decree ordering a federal military intervention. Also, to demonstrate the institutional fragility caused by that measure and the threat to the human rights and individual guarantees of the entire population of the state, with an impact on people of African descent, in addition to the poverty in favelas. The hearing was requested by civil society, who will introduce themselves as they speak, and are here present. And we also have present the representatives of the illustrious state of Brazil, for which we thank the state of Brazil. It is always very important and enriching for the state to be present and to participate. Civil society, you will have 15 minutes for your initial presentation, and the state will also have 15 minutes. Then the commission panel will intervene as they wish. And then after that, we would determine how many minutes you would have for your closing comments. I should try to assist you by giving you flags of 5, 3, and 1 minute as you speak. With that, I now invite civil society to commence their presentation. Thank you. Bom dia, senhoras comissionadas, senhores comissionados, representantes do Estado brasileiro. Eu me chamo Sandra Carvalho e represento a Justiça Global. Estou aqui acompanhada de Monique Cruz, também da Justiça Global, de Lidiane Malanchini, da Redes da Maré, Jefferson Nascimento, da Conectas, e Fábio Amado, da Defensoria Pública do Rio de Janeiro. Desde o final da ditadura empresarial civil-militar, foram editadas dezenas de decretos de garantia da lei e da ordem, a GLO, que autoriza o emprego das Forças Armadas como agentes de polícia. O Rio de Janeiro foi o estado onde esse tipo de operação ocorreu com maior frequência. De 2010 a 2017, foram 44 GLOs em todo o país, uma média de 6 ao ano, sendo que 17 destas intervenções foram no Rio de Janeiro. Durante a ocupação das Forças Armadas no Complexo de Favelas da Maré, entre abril de 2014 e junho de 2015, a ONG Redes da Maré documentou a suspensão das atividades escolares por 26 dias, afetando uma média diária de 4.360 crianças e adolescentes. Apenas nos primeiros 6 meses de ocupação das Forças Armadas nesse território, foram registrados 28 homicídios. Um dos casos mais graves foi do morador Vitor Santiago, atingido por 2 tiros de fuzil disparados por agentes das Forças Armadas, quando chegava de carro com amigos na favela em que mora. Vitor ficou paraplégico e perdeu uma perna. Apresentamos agora um breve vídeo com seu depoimento. Eu sou Vitor Santiago Borges, tenho 32 anos, sou morador da Maré desde que nasci e há 3 anos eu sou paraplégico e amputado devido à força de pacificação que entrou aqui em 2014. Em 2015, eu fui alvejado por 2 disparos de soldados, eu estava no carro com meus amigos, eu e mais 4 amigos, e a gente estava passando pela rua e simplesmente atiraram. Fiquei paraplégico, amputado, fiquei 98 dias no hospital, 7 dias em coma, fiz vários tratamentos médicos e minha família, a minha mãe, ela sempre correu atrás de tudo do que aconteceu, desde o dia que aconteceu até hoje. E até agora a gente não obtivemos justiça, né?
Até hoje o meu caso está andando, mas lento, porque só foram 3 anos. Até hoje eu não recebi absolutamente nada do governo. Hoje eu pago meu plano de saúde, hoje eu pago o aluguel da minha casa, hoje eu pago o colégio da minha filha, tudo com aposentadoria mínima. E até hoje minha mãe está correndo atrás, eu corro atrás. O processo está na mão de um advogado particular, querido, professoria pública, pegou meu caso. Eu sou Vitor Santiago Borges. Agravando ainda mais o quadro de violações, em 16 de fevereiro deste ano, o atual presidente publicou o decreto 9288, que instituiu a medida de intervenção federal no Rio de Janeiro, com o suposto objetivo de pôr fim a um grave comprometimento da ordem pública. Atribuiu-se a gestão da pasta a um general, ao passo que segue em curso o decreto da GLO. Foi anunciado um orçamento de 3,1 bilhões para os custos da intervenção, sendo 1,6 bilhão para quitar dívidas de 2016 e 2017 e 1,5 bilhão para o custeio de despesas referentes à intervenção em 2018, sem, contudo, apresentar um plano orçamentário para sua execução. O elevado gasto das ações de militarização não se traduz em melhoria de condições de vida da população. No conjunto de favelas da Maré, em 2014 e 2015, por exemplo, foi gasto 1,2 milhão por dia na ocupação militar durante 14 meses. Nesse período, segundo pesquisa da ONG Redes da Maré, apenas 20% dos moradores perceberam alguma melhoria na sensação de segurança no território, não justificando o tamanho investimento. Pesquisa recente do Fórum Brasileiro de Segurança Pública aponta que 76% das pessoas aprovam intervenção. Contudo, 69% dessas pessoas afirmam não ter percebido mudanças, o que é compreensível. Afinal, não somente não houve mudanças, como alguns índices pioraram. Os números são alarmantes. Além do aumento de crimes contra o patrimônio, houve um aumento considerável nos crimes contra a vida, como é possível ver nos dados compilados pelo Observatório da Intervenção, sistematizados no relatório que os senhores e as senhoras comissionados receberão. Nos 2 meses anteriores à intervenção, foram registrados 1.299 tiroteios. 2 meses após, o número subiu para 1.502. No período, também foram registrados 940 homicídios, sendo 209 cometidos por agentes de segurança e registrados como autos de resistência. Também ocorreram 12 chacinas, com um total de 52 vítimas letais. Historicamente, os moradores de favela, em sua maioria negros, são os mais afetados por essa política de segurança militarizada, baseada em ações pontuais e extremamente violentas. É importante destacar o caráter racista desta política perversa, que ataca o direito à vida, provoca o adoecimento e limita o acesso a outros direitos básicos. Apenas no Rio de Janeiro, os moradores de favela representam 1,4 milhão de pessoas, mais de 22% da população total da cidade. Nessas áreas extremamente populosas, o Estado tende a priorizar confrontos armados e operações desproporcionalmente militarizadas. Assim que assumiu o cargo, o interventor anunciou que faria repressão direta à criminalidade presente nas favelas, utilizando todos os recursos necessários, mesmo que isso afetasse o cotidiano da população local. Afirmações como esta reforçam a perspectiva de que a favela e seus moradores compõem uma população civil do exército inimigo, que precisa ser combatida sem seus direitos básicos respeitados. Reafirmando esta lógica, no terceiro dia da intervenção federal, o ministro de Segurança declarou que as Forças Armadas utilizariam mandados não individualizados nas favelas. Tais ações ferem a legalidade democrática e colocam milhares de pessoas sob suspeição de crimes pelo simples fato de residirem em determinada área da cidade. É válido lembrar que apenas no ano passado, no contexto da GLO,
os mandados de busca genéricos foram utilizados duas vezes, nas favelas do Jacarezinho e da Cidade de Deus. Segundo o Observatório da Intervenção, em um período de 14 dias, aconteceram 6 operações envolvendo as Forças Armadas na favela da Vila Kennedy, que resultaram em inúmeras violações. Houveram relatos de invasões de domicílio, violência física e psicológica e danos materiais, como a destruição de quiosque de empreendedores locais que perderam todo o investimento de uma vida em seus pequenos comércios. Nesta mesma ocasião, militares, de forma abusiva, abordaram e fotografaram moradores da região com seus documentos, configurando um grave ataque ao direito à privacidade e circulação das pessoas. Em outro ponto do estado, na favela da Rocinha, após a morte de um policial em serviço, a região sofreu com sucessivas operações policiais. Apenas na madrugada do dia 24 de março, 8 pessoas foram brutalmente assassinadas. E até o presente momento, não houve qualquer resposta das autoridades responsáveis pela investigação. Ainda em abril deste ano, 159 homens foram detidos em uma área periférica do Rio de Janeiro, acusados de estarem associados a grupos paramilitares. Estes permaneceram presos com a absurda anuência do Poder Judiciário, mesmo sem qualquer prova ou investigação. A operação, que contou com grande cobertura midiática e foi tida como um sucesso da intervenção federal, foi desmontada pela atuação da Defensoria Pública, que impetrou habeas corpus para 137 dos acusados que tiveram sua liberdade concedida, uma vez que haviam sido arbitrariamente detidos pelo simples fato de estarem em uma festa em uma área periférica. O Estado brasileiro ratificou diversos instrumentos internacionais que estabelecem a garantia de julgamento por tribunais competentes, independentes e imparciais. Com a utilização das Forças Armadas em função de polícia, o Exército vem demandando uma série de garantias jurídicas, dentre elas que se evite que, entre aspas, soldados sejam julgados na justiça comum por eventuais problemas no combate ao crime no Rio. Nas palavras do comandante do Exército Brasileiro, é necessário dar aos militares garantia para agir sem o risco de surgir uma nova comissão da verdade. Nesse propósito, em 2017, foi aprovada a lei que transfere para a competência da Justiça Militar o julgamento de crimes dolosos contra a vida cometidos por militares das Forças Armadas contra civis, bem como amplia sua competência para processar e julgar outros delitos, como tortura e abuso de autoridade. Um jornal brasileiro de grande circulação veiculou ontem que mais de 1000 ações já foram retiradas da Justiça Comum com o advento dessa lei, envolvendo processos em que se apuram tortura, abuso de autoridade, organizações criminosas, corrupção e até estupro praticado por militar. As alterações ao Código Penal Militar do Brasil, que ampliaram a jurisdição dos tribunais militares, representam um retrocesso. Contrariam os padrões interamericanos e universais de direitos humanos e são incompatíveis com as obrigações internacionais assumidas pelo país. Essa lei representa um acirramento da militarização da política de segurança, o reforço do caráter repressivo e violento das ações, a ausência de mecanismos de controle democrático e uma falta de responsabilização. A indevida expansão da competência jurisdicional militar constitui, portanto, violação aos direitos a um recurso efetivo, à igualdade, ao devido processo legal, ao julgamento por órgãos jurisdicionais competentes, imparciais e independentes, ao acesso à justiça, à memória e à verdade. Ainda impacta diretamente nas vítimas de violações de direitos humanos, em razão da negativa em investigar os fatos, da ausência de responsabilização da cadeia de comando e da inexistência de recurso efetivo para assegurar a reparação devida. Essa ilustre comissão e o Alto Comissariado da ONU já rechaçaram publicamente essa manobra legislativa. Nesse sentido, reforçamos as conclusões que ali já foram apresentadas. Sinteticamente, a primeira, que existem diferenças centrais entre Forças Armadas e Polícias nas suas finalidades, enquanto uma tem a defesa nacional, outra a segurança interior.
Segundo, os cidadãos devem ser protegidos pela política de segurança pública e jamais considerados como inimigos ou membros de um exército inimigo. E, por fim, a criminalidade ordinária não pode ser considerada uma ameaça ao Estado e não autoriza manobras jurídicas como essa intervenção federal. Diante dos elementos expostos, gostaria de concluir a intervenção dos requerentes reafirmando a inconstitucionalidade do decreto que institui a intervenção federal no Rio de Janeiro, por pelo menos duas razões. Primeira, ao definir que o cargo do interventor tem caráter militar, o decreto contraria a Constituição Federal brasileira, que define que todas as funções públicas são de natureza civil, independentemente de quem ocupa. Conjugado com a Lei 13.491 de 2017, que dá foro especial a membros das Forças Armadas envolvidos, entre outros, em crimes dolosos contra a vida de civis, o caráter militar do interventor elimina qualquer tipo de controle social de suas ações. Segunda, o texto do decreto exime o interventor de observar as normas estaduais que conflitarem com as medidas necessárias à execução da intervenção. Ainda que seja uma medida excepcional, não há previsão constitucional e autorização para que o interventor não se submeta às normas estaduais. Senhoras comissárias, senhores comissários, à luz do preocupante cenário de violações de direitos humanos garantidos pela Convenção Americana sobre Direitos Humanos e pela Constituição Federal do Brasil, conforme descrito nos últimos minutos, gostaríamos de respeitosamente requerer desta comissão 1. Que solicite que o Estado brasileiro revogue o decreto que instituiu a intervenção federal no Rio de Janeiro e a lei que amplia a competência da Justiça Militar, dando foro especial a membros das Forças Armadas que, em caso de violações de direitos humanos. 2. Realize visita de trabalho ao Brasil por intermédio da relatora para o país, a senhora Antônia Arihola, ainda no primeiro semestre de 2018. 3. Elabore um informe temático sobre segurança pública e direitos humanos no Brasil. 4. Inste o Estado brasileiro a estabelecer medidas para prevenir o racismo institucional e a criminalização da pobreza. 5. Determine que o Estado brasileiro apresente informações sobre as operações da intervenção federal no Rio de Janeiro, diante da falta de transparência desde a aprovação do decreto que estabeleceu a intervenção. E, finalmente, exija que o Estado brasileiro adote medidas para garantir a segurança de vítimas de violações e abusos causados pela intervenção federal na segurança pública do Rio de Janeiro. Muito obrigado. Thank you very much, Civil Society, with that very good presentation. An informative one. I now invite the representatives of the illustrious state of Brazil to make their presentation. Excelentíssimas comissárias, excelentíssimo comissário, comissários, ilustres representantes das organizações peticionárias, caras senhoras e senhores presentes nessa audiência, eu atendendo ao convite. É um honroso convite da Comissão Interamericana, o Estado brasileiro fará uma apresentação sobre o fundamento, o alcance, resultados e os limites da intervenção federal no Estado do Rio de Janeiro. Temos a convicção de que os elementos a serem apresentados, conjuntamente com a informação que já foi prestada por escrito, permitirão aos comissários e às comissárias dispor de mais informações sobre a relevância e a necessidade dessa medida constitucional que tem como objetivo principal proteger a população do Rio de Janeiro diante do grave comprometimento da ordem pública. Nessa mesa, além de mim, Fernando Sena, do Ministério das Relações Exteriores, temos Herbert Barros, secretário nacional da Cidadania Adjunto, do Ministério de Direitos Humanos, Luciana Pérez, do Ministério de Direitos Humanos, Andréa Vergara, da Advocacia-Geral da União, advogada-geral da União, Felipe Derbli, procurador do Estado do Rio de Janeiro, e senhor Elber Borges, da Secretaria Nacional de Juventude.
A Constituição Federal de 1988 estabelece a autonomia dos Estados federados como regra. Essa regra comporta exceções, entre as quais a possibilidade de uma intervenção de uma entidade política sobre a outra, em razão do interesse maior da preservação da própria unidade da federação. Entre as hipóteses que estão previstas na Constituição, está a possibilidade da instauração da intervenção federal para pôr termo a grave comprometimento da ordem pública. Situação que se verifica no Estado do Rio de Janeiro, onde já se havia emprego de medidas operacionais de garantia da lei e da ordem, em apoio ao Plano Nacional de Segurança Pública. A esse respeito, convém lembrar, que foi mencionado também, que os decretos de garantia da lei da ordem e de intervenção federal não se confundem. O primeiro prevê ações pontuais, organizadas com as Forças Armadas e por outros órgãos competentes, para atingir metas de curto prazo em termos de segurança pública. O segundo, da intervenção federal, prevê ações gerenciais e cooperativas de recuperação da capacidade operacional e de fortalecimento dos órgãos de segurança pública do Rio de Janeiro, no médio e longo prazo, mediante o gerenciamento federal de toda a área de segurança pública, administração penitenciária e defesa civil do Estado. Com a intervenção, o governo federal busca apoiar o Rio de Janeiro para proteger os direitos fundamentais da população. O governo federal não atua à revelia do governo do Estado do Rio. Pelo contrário, a intervenção nasceu de um diálogo entre a União e o Estado. Trata-se de uma intervenção cooperativa, de acordo com a Constituição, a fim de reformular os aparatos de segurança pública do Estado e, consequentemente, tornar efetivas as garantias constitucionais à vida, à liberdade e à propriedade. Por esses motivos, não se pode afirmar que a intervenção federal haja suspendido direitos e garantias fundamentais. Recordamos também que o decreto de intervenção foi levado à consideração como das duas casas do Congresso Nacional, a Câmara dos Deputados e o Senado Federal, que incluem representantes democraticamente eleitos pelo povo do Rio de Janeiro. Houve consulta ao Conselho de Defesa Nacional e ao Conselho da República e decretada a intervenção em março de 2018. Já em março de 2018, novas pesquisas de opinião apontaram a aprovação da medida, atingindo o patamar de 79%. A intervenção federal visa resgatar a capacidade operativa dos órgãos de segurança pública e penitenciário e diminuir os índices de criminalidade, por meio de ações estruturantes e emergenciais, ou emergenciais estruturantes. Entre as ações emergenciais, ações de segurança comunitária e ampliação do policiamento ostensivo. Entre as estruturantes, a integração dos serviços de inteligência na Secretaria de Segurança, o fortalecimento das corregedorias e de outras estruturas de controle interno dos órgãos estaduais de segurança, bem como a melhoria do atendimento das delegacias. Ainda no âmbito das ações estruturantes, por exemplo, foram entregues, em 24 de abril, as primeiras 265 viaturas que reforçarão a frota da Polícia Militar. Os novos veículos fazem parte do primeiro lote de um total de 580 viaturas adquiridas para melhorar a capacidade operativa no policiamento extensivo do Estado. Estão sendo realizados também, o objetivo, ações de valorização, treinamento e capacitação dos agentes de órgãos de sistema de segurança pública e penitenciário. O interventor escolhido pela Presidência da República, Walter Souza Braga Neto, tem conhecimento da realidade do Estado do Rio de Janeiro, uma vez que é comandante do Comando Militar do Leste, responsável por toda a região que inclui o Estado. E também tem experiência de segurança pública no Rio, por ter participado das operações de segurança dos Jogos Olímpicos de 2016.
O fato de o interventor escolhido ser um militar não transmuda a intervenção federal em intervenção militar. Não há de se falar em intervenção militar. O interventor não está investido, em momento algum, de poderes excepcionais, cabendo-lhe desempenhar as funções regulares da autoridade temporariamente substituída. Desse modo, os atos e as decisões tomadas no âmbito da intervenção permanecem sujeitos à responsabilização civil, penal e administrativa. Senhoras e senhores, também é importante esclarecer que os parâmetros constitucionais da intervenção federal mantêm as prerrogativas de atuação de todo o conjunto de órgãos de controle e de fiscalização vigentes no âmbito do Estado Democrático do Direito. Os Ministérios Públicos Federal, Estadual e Militar, assim como as Defensorias Públicas e Tribunais de Contas da União e do Estado do Rio de Janeiro, seguem vigilantes e ativos no acompanhamento e controle das atividades realizadas nesse âmbito da intervenção. A respeito do julgamento de militares das Forças Armadas, devo mencionar que a Justiça Militar da União integra o Poder Judiciário brasileiro e seus membros gozam das prerrogativas constitucionais necessárias à sua independência e imparcialidade. Os processos judiciais de competência da Justiça Militar devem respeito, como os da Justiça Comum, aos princípios da ampla defesa, do contraditório e da fundamentação das decisões, resguardando as garantias fundamentais dos processados. E, para além da estrutura regular existente de controle e fiscalização, existem comissões e observatórios criados especificamente para o monitoramento das ações da intervenção federal, como Observa Rio, o Observatório da Câmara dos Deputados, a Comissão Externa Temporária do Senado de Fiscalização da Intervenção Federal, o grupo DPU Mais Rio, o Observatório Jurídico sobre Intervenção Federal, o Observatório Legislativo da Intervenção Federal na Segurança Pública do Rio de Janeiro, da OLERJ, Observatório da Intervenção da Universidade Cândido Mendes e do Tribunal de Contas da União, entre outros. A atuação do Observa Rio será detalhada logo mais pelo meu colega, senhor Herbert Barros, da Secretaria, do Secretário Nacional Adjunto de Cidadania. Sobre os resultados, portanto, da intervenção federal, elas devem ser sentidos de médio e longo prazo, né? Mas já há boas notícias. Dados divulgados pelo Instituto de Segurança Pública do Rio de Janeiro revelam que, no primeiro mês de intervenção federal, 20 indicadores de segurança evoluíram favoravelmente. O estudo foi feito comparativo pelo portal Governo do Brasil e compara março de 2018 com março de 2017. Houve diminuição do índice de criminalidade. Em particular, houve queda nos índices de letalidade violenta, menos 2,9% de queda. Indicador esse que soma os números de homicídio doloso, homicídio culposo, homicídio decorrente de intervenção policial, e nesse caso a queda foi de menos 11%, 11,4% nesse tipo de homicídio, latrocínio, que é a queda de 35%, e lesão corporal seguida de morte. No indicador que mede extorsão mediante sequestro, a queda foi de 100%. Na Vila Kennedy, área escolhida como projeto piloto do Gabinete de Intervenção Federal, o mês de março de 2018 apresentou dados de queda na letalidade violenta, relativa a crime contra a vida, da ordem de 41% em relação a 2017. Registrou ainda o menor número de roubo de carros desde fevereiro de 2017. O ministro extraordinário de Segurança Pública do Brasil afirmou recentemente, 26 de abril, que outros indicadores também precisam ser revertidos e que o governo está trabalhando para isso. Afirmou ainda que a melhora de indicadores deve ser atribuída ao fato de que a intervenção federal está no caminho certo. Os dados coletados representam apenas o primeiro mês fechado e,
com a intervenção em andamento e o governo entende que esses números precisam melhorar ainda mais. Em 27 de abril, sobre essa melhora em 20 indicadores, o presidente Temer sublinhou que o governo está trabalhando para devolver a tranquilidade ao povo do Rio de Janeiro, reconhecendo que não existe mágica na segurança e que o governo precisa fazer ainda mais. Os grupos historicamente vulneráveis, como afrodescendentes, mulheres e jovens, serão favorecidos pelas medidas tomadas no âmbito da intervenção, uma vez que essas pessoas eram muitas vezes vítimas dos elevados índices de violência que ensejaram o decreto. O governo brasileiro entende que o decreto de intervenção não soluciona todos os desafios encontrados no Rio de Janeiro. Como o senhor presidente da República sublinhou recentemente, o governo não vai esquecer os aspectos sociais. Os investimentos no desenvolvimento econômico e social vão continuar. O governo federal tem auxiliado o Estado do Rio de Janeiro de outras formas. Instituiu, por exemplo, ainda em 2017, ano passado, o Programa Emergencial de Ações Sociais para o Estado do Rio de Janeiro, por meio do Decreto 9.197, que tem por objetivo prevenir e enfrentar a violência no Estado do Rio de Janeiro por meio de políticas e ações sociais em áreas prioritárias, como atenção à saúde, atividades educacionais, culturais, artísticas e esportivas, qualificação profissional e proteção dos direitos das mulheres. Neste contexto, também, em 2017, o governo federal aprovou o regime de recuperação fiscal do Estado do Rio de Janeiro, com o intuito de promover o reequilíbrio financeiro fiscal do Estado para assegurar a prestação de serviços públicos essenciais à população. Senhoras e senhores, o que se objetiva com a intervenção federal é assegurar o desfrute aos direitos humanos no Rio de Janeiro. A ordem pública é indispensável ao desenvolvimento e à proteção dos direitos humanos. As medidas a serem tomadas para assegurar a ordem pública promoverão e respeitarão os direitos humanos, em consonância com as obrigações internacionais dos direitos humanos assumidos pelo Estado brasileiro. Breves palavras a respeito do Observatório de Direitos Humanos da Intervenção Federal na Segurança Pública, o Observa Rio, que foi instituído em fevereiro, logo depois da decretação da intervenção, pelo ministro Gustavo Rocha, dos Direitos Humanos, e tem as seguintes finalidades: acompanhar as ações e medidas executadas durante a intervenção federal, no que tange aos direitos humanos, manter o diálogo com autoridades federais, no sentido de garantir o respeito integral aos direitos humanos, e facilitar a comunicação entre poder público e sociedade civil sobre a perspectiva de obediência aos direitos humanos. O Observatório é composto por membros do governo federal e da sociedade civil e já tem realizado ações como apresentação de sugestões em relação a parâmetros que devem ser observados pelo Gabinete da Intervenção Federal para a garantia dos direitos humanos nas ações de segurança pública. De modo especial, já foram apresentadas sugestões relacionadas à necessidade de transparência dos dados da segurança pública para tornar possível a avaliação de indicadores de proteção de direitos humanos da população, constituição de delegacias especializadas para grupos sociais vulneráveis, a possibilidade de presença de representante do Observa Rio no âmbito do Centro Integrado de Comando e Controle para acompanhar e mobilizar órgãos de proteção de direitos durante as ações específicas junto às comunidades, a necessidade de orientação e capacitação de agentes de segurança quanto a temas de direitos humanos, de modo especial quanto à abordagem a grupos em situação de vulnerabilidade, valendo-se, dentre outros instrumentos, de plataforma educacional já existente, provida pela Secretaria Nacional de Segurança Pública do Ministério Extraordinário de Segurança Pública, o fortalecimento das corregedorias no âmbito dos órgãos do sistema de segurança, da perícia criminal e a estruturação de ouvidorias autônomas para acompanhar o trabalho de segurança pública e realizar o seu controle, além da previsão de fluxos de atendimento para casos de violações que tiverem sido identificados. É importante ainda dizer que o Observatório tem buscado as informações providas pelo serviço chamado Disque 100, Disque Direitos Humanos, da Ouvidoria Nacional de Direitos Humanos, que já tem recebido denúncias de violações de direitos,
que estão sendo processadas pelo Observatório e levadas ao conhecimento das autoridades competentes e do Gabinete da Intervenção Federal para que seja feita a devida apuração e responsabilização dos agentes que tenham causado. E ainda gostaria de destacar que, entre as sugestões e as ações que estão sendo empreendidas pelo Ministério dos Direitos Humanos, em conjunto com o Observa Rio, há um destaque em relação à implementação das decisões emanadas pela Corte Interamericana de Direitos Humanos, de modo especial na sentença do caso Favela Nova Brasília e na medida provisória referente ao Instituto Penal Plácido de Sá Carvalho. Com base nessas informações, o Estado brasileiro, por meio do Observa Rio, do Ministério de Direitos Humanos, reitera seu compromisso com a manutenção de instrumentos e estratégias para garantia dos direitos humanos nas ações de restabelecimento da segurança pública do Rio de Janeiro e agradece à Comissão Interamericana e aos representantes da sociedade civil desta audiência pela oportunidade de diálogo. Muito obrigado. Thank you, the illustrious state of Brazil. I now, for the information given, I now invite the country rapporteur, Commissioner Antonia, to make her presentation. Bueno, quiero agradecer primero la intervención de sociedad civil. Me parece que hicieron una presentación en el poco tiempo muy, muy buena y muy exhaustiva, y quiero felicitarlos. También agradezco a los representantes del Estado por toda la información aquí entregada. Creo que para la Comisión ha sido muy importante recibir esta información en un tema que nosotros ya en marzo del 2018 la Comisión hizo un comunicado sobre el decreto de intervención federal. Lo hicimos junto con ACNUD, donde manifestamos nuestra preocupación sobre las implicancias que tiene la intervención federal. Y quiero reinsistir en esa preocupación en este momento. La Comisión estima, cierto, que los Estados deben limitar al máximo el uso de las Fuerzas Armadas. En el control de los disturbios civiles, creemos que las Fuerzas Armadas no han sido entrenadas ni capacitadas, cierto, para tratar con la ciudadanía, sino para tratar con un enemigo. Y quiero, por lo tanto, insistir en los términos del comunicado que sacó la Comisión en marzo de este año. También quiero reiterar la preocupación de la Comisión respecto de las modificaciones a la justicia militar, en que se amplía la competencia de los tribunales militares respecto de civiles. Quiero señalar nuestra preocupación en general sobre la situación de seguridad pública y reiterar que es fundamental que en esta materia se respeten los principios de legalidad, proporcionalidad y necesidad, y que los agentes del Estado tienen que estar sujetos a los mecanismos de control democrático y deben estar sujetos a mecanismos de investigación imparciales, independientes y que den garantía, cierto, de no impunidad. Quiero reiterar estos principios porque creemos que sí es una situación en la cual la Comisión está muy atenta. El Estado mencionó algunas encuestas respecto del respaldo de la ciudadanía sobre estas medidas y yo puedo entender que son muy fuertes las encuestas porque efectivamente el tema de seguridad pública es una preocupación de los ciudadanos y en eso no hay debate. Lamentablemente en la región es un tema y es un desafío muy importante, no solo para el Estado de Brasil, sino en general la mayoría de nuestros estados tienen un desafío en esa materia. Pero también no puedo dejar de decir que a veces el Estado no puede gobernar en base a encuestas. Por suerte, la humanidad en el último siglo ha avanzado mucho en ciertos principios comunes, en ciertas materias, la propia jurisprudencia, cierto, interamericana, los sistemas universales, han avanzado ciertos principios que yo creo que debemos continuar fortaleciendo y tenemos que defender, y ahí los Estados son muy importantes. Y a veces sí, la ciudadanía en la desesperación por vivir una inseguridad exige cosas que no necesariamente son las mejores, no solo desde la perspectiva de los derechos humanos, sino también desde la perspectiva de luchar de verdad contra la criminalidad. Las encuestas son peligrosas, lo pongo un ejemplo de mi propio país, que ha salido una encuesta en estos días, cierto, para restablecer la pena de muerte. Creo que eso sería un retroceso, y si uno gobernara a veces por las encuestas, habría un retroceso respecto de aquello que las sociedades democráticas han logrado alcanzar en el último siglo. Tengo algunas preguntas y dudas que quisiera hacer. Quisiera saber
qué estudios de política criminal, qué quizás experiencias comparadas fueron tomadas en consideración para este decreto de intervención militar? ¿Qué justificación hay para determinar que una intervención militar va a disminuir con la criminalidad? Porque entiendo que ese es el objetivo de esta intervención militar. Entonces quiero saber si hay estudios, si hay quizás prácticas de otros países en que se ha demostrado que esta es la mejor manera de bajar la tasa de criminalidad. El Estado habló, cierto, que los indicadores, que hay un conjunto de indicadores que han demostrado que la criminalidad ha bajado en el último año. Quisiera primero pedirle si nos puede hacer llegar esos indicadores y también saber quiénes los han hecho, porque creo que también es bien importante ver la fuente para determinar, porque creo y haber escuchado que sociedad civil mostró otros indicadores y es muy importante. A mí me parece que las partes que están acá, a todos les interesa bajar la criminalidad, es decir, es un derecho humano fundamental vivir en sociedades tranquilas, que la gente pueda salir a la calle y no temer por su integridad física. Y por lo tanto creo que es muy importante el tema de las estadísticas y lograr estadísticas objetivas sobre las cuales discutir una política pública. Entonces quisiera, respecto a los indicadores que tiene el Estado, si nos pueden hacer llegar y saber quién elaboró esos indicadores. También quisiera, si hay tiempo y si no, que lo envíen después, si puede el Estado profundizar sobre qué medidas han tomado en materia de rendición de cuentas y transparencia, si existe algún plan de acción y un plan presupuestario para la intervención militar. Quisiera entender un poco más el tema del observatorio y los integrantes de la sociedad civil, cómo fueron designados y qué facultades reales tiene para poder incidir en aquella vulneración a los derechos humanos que puede constatar el observatorio. Y finalmente, quisiera pedirle al Estado que al momento de evaluar la intervención militar, me imagino que se pusieron alguna meta, porque no creo que la intervención militar sea una decisión permanente, me imagino que es temporal. Por lo tanto, ¿cuáles son los criterios para determinar cuándo hay que ponerle fin a la intervención militar? Y solo para cerrar, sobre una de las solicitudes de la sociedad civil, que es respecto a mi visita de trabajo, la comisión ha insistido en la visita de trabajo y hemos estado conversando con el Estado para que ello pueda suceder en un futuro próximo, así que espero que así sea. Estamos en conversaciones para fijar la fecha. Gracias. I now invite Commissioner Francisco Aguirre to intervene. Muchas gracias, señora presidenta. En verdad, la comisionada Antonia Urrejola ya ha planteado un amplio abanico de interrogantes. Yo quiero, sabiendo que estoy repitiendo, pero puntualizar algunos aspectos que me interesan una mayor explicación de parte del Estado, sobre todo efectivamente desde el marco jurídico y político. Quisiera saber, entiendo que la intervención dispuesta en Río de Janeiro obedece esencialmente a un problema de la necesidad de restablecer el orden público. Ante ese diagnóstico quisiera saber qué es aquello que se supone tiene, u ofrece, o posee las Fuerzas Armadas o la institución militar que permitiría combatir y revertir la situación. Es decir, ¿qué tiene el accionar de la Fuerza Armada por encima de lo que normalmente tiene la policía, que entiendo que en Brasil es una policía militarizada también, que nos dé un componente distinto para obtener el resultado deseado? Sabiendo que la Fuerza Armada, como ya se ha dicho, tiene un entrenamiento y una función profesional diferente al control del orden público, la investigación o la persecución del crimen o del delito, para eso no están preparados. ¿Cuál es ese aspecto especial que pueden aportar? ¿Un mayor control, una mayor fuerza en la represión, en la vigilancia? ¿Ese es su componente especial? ¿Esa es la diferencia? Sabemos que eso es preocupante desde el punto de vista de derechos humanos, por los riesgos que genera en muchos países del continente donde se ha dispuesto la intervención de Fuerzas Armadas en control del orden público. En segundo lugar, en esa misma, como preguntaba la comisionada Antonia, este incremento del
afectación del orden público, de la criminalidad, debe tener algún tipo de factores. ¿Cómo a través de esta intervención se piensa atacar esos factores? ¿Y en qué plazo? Ella preguntaba y yo reitero, ¿cuál es el objetivo? ¿Cuánto va a durar eso? Y cuando cese, ¿qué garantizaría que restituidas las cosas al estado normal, estos factores, que insisto, me gustaría saber cuáles son los que inciden en el aumento de la alteración del orden público, no se van a repetir? ¿Y cómo se van a superar? Creo que es importante tener claro porque muchas veces ante una situación de disturbios o lo que fuera, se toma esta medida, pero después no hay cómo salir de ella, o no se sabe cómo salir de ella, si el objetivo no está claro en cuanto al plazo y al resultado. Me gustaría algunas explicaciones de ello. Y por último, aunque entiendo que el marco normativo es claro, ¿cómo quedan en esta etapa de intervención las competencias de las autoridades, tanto judiciales ordinarias como también de la propia policía y los mecanismos de vigilancia respecto a eventuales excesos o vulneraciones a derechos humanos? Porque hemos estado hablando en la mañana, en la primera audiencia, de violencia o crímenes contra adolescentes afrodescendientes, y en la siguiente reunión vamos a hablar, en este marco, estando vigente la intervención del asesinato de un importante líder social. I now invite Commissioner Joel Hernandez to intervene. Gracias, Presidenta. Y voy a ser muy breve, primero porque mis colegas ya han expresado dudas similares que yo tengo. Y segundo, porque no quiero que agotemos el tiempo sin escuchar por parte del Estado respuestas muy puntuales que aquí se han formulado. Yo simplemente quisiera resaltar una situación. El tema del recurso a las Fuerzas Armadas para atender cuestiones de orden público es un tema que se viene presentando en la región. Brasil no es el único caso. Hay otros países en situación similar. Y lo que a mí me parece importante es avanzar en criterios objetivos de aplicación regional para poder establecer los límites de la actuación de las Fuerzas Armadas en tareas de orden público. Por eso la pregunta del comisionado Eguiguren es muy pertinente, en donde nos gustaría conocer cuál es la situación particular que se quiere atender en Brasil. ¿Por qué en Río de Janeiro se requiere la intervención militar ahora? Y segundo, y ya con esto yo concluiría, es que si se trata de una medida temporal, mientras esta dura, me gustaría saber qué acciones está tomando el Estado para evitar las violaciones de derechos humanos, como pueden ser medidas que atiendan cuestiones de perfiles raciales para evitar la criminalización de un grupo en particular, medidas de reparación a posibles violaciones de derechos humanos y también acciones judiciales en contra de personas que cometan violaciones de derechos humanos en el entendido de que, como aquí se ha dicho, hay una activación de la jurisdicción militar en lugar de la jurisdicción civil. Gracias, Presidenta. Thank you. Thank you, Francisco. I have very little time because we have had some really fulsome and concise and pointed specific questions from the other and comments from the other commissioners. I just want to add to what my brother Francisco was speaking about. What is the question of what is the added? What is the arm? What was the army expected to add to being inserted in this matter, in this area? And one does wonder, because I've seen the militarized police in Brazil on the streets, and so I know the power that they have. So one asks, because the précis
of an army action is that they're there to protect the state from its enemies, and they're there when they engage to shoot, to kill. That's what armies do. So if you put army in the streets with civilians, in a community with civilians, are they expected to act contrary to their training? Clearly not. Because I am concerned with this quotation, which we have in our documentation, that the commandant of the army is reputed to have said, the military needs a guarantee to act without risk of a new truce commission being created. What did he mean by that? That they could do whatever they like without having to account for their actions? Now, this is very, very concerning, especially coming from the commandant who was going in to do whatever the decree mandated that they do. And in relation to the observatory of military intervention, I see the composition of it, which seems extremely good. But could you sort of just tell us, how do you regulate the meetings of this observatory? Is it that they meet as and when needed, when the army has intervened at a particular time, ad hoc? Or is it that they have regular scheduled meetings? And if so, how regular? And what happens to their discussions and determinations? Can they subpoena documents from the army? Can they subpoena witnesses to come and depone before them? And so on. That being said, I will end there because my underlying concern is always the extraordinary numbers of Afro-descendants who fall victims to these actions. But I will end there, and so as to save time. We may not have enough time for you to answer fulsomely but very concisely what we have referred to. And of course, we would expect some written supplementary information from you. But you would each have 3.5 minutes for your final statements. Thank you. Yes. As senhoras comissárias e os senhores comissários fizeram muitas das perguntas que nós da sociedade civil estamos esperando do ilustre Estado brasileiro. Então, vai ser uma oportunidade importante que a gente também os ouça nesse sentido. Eu queria chamar a atenção de que o Rio de Janeiro sofre intervenção militar desde a época da ECO 92. Então, a gente tem uma história muito grande em que as Forças Armadas tenham sido utilizadas em situação de segurança pública, sem que a gente tivesse revertido uma situação de violência desse Estado. Então, assim, como os senhores falaram, é uma aposta baseada em quê? Em que experiência anterior positiva que a gente possa achar que essa intervenção, nesse momento, vai trazer algum outro resultado importante. Queria chamar a atenção para os dados do Observatório da Intervenção. Eles monitoraram 70 operações em que mobilizaram 40 mil agentes policiais que resultaram em 25 mortos, aonde foram apreendidas apenas 140 armas, sendo dessas 77 pistolas, 42 fuzis, 20 revólveres e uma espingarda. Ora, o valor que se mobiliza, os recursos financeiros, todo o emprego para ter esse nível de apreensão, há de se lembrar que, num único dia, foi apreendido um lote advindo de contrabando, 60 fuzis no Aeroporto Internacional do Galeão, no Rio de Janeiro. Que eficiência é que a gente está vendo aqui? Há de se lembrar também, muito rapidamente, que o Instituto de Segurança Pública, que aqui serve como referência para o Estado apresentar os índices que estão caindo, também foi célere em afirmar que, no momento em que essa intervenção militar foi determinada,
não havia nenhum sinal de um incremento na criminalidade que justificasse essa intervenção, sendo que outros estados da federação apresentavam índices muito mais alarmantes do que o próprio Rio de Janeiro. Então, gostaria de lembrar dados que já foram ditos, mas lembrar que as mortes e a intervenção militar são racialmente referenciadas na cidade. Em segundo, dizer que tivemos só em 2018 uma média de 4 civis mortos por policiais no Rio de Janeiro por dia. Em terceiro, chamar a atenção para o nome do relatório de um dos observatórios citados pelo ilustre Estado. A deriva, sem programa, sem resultado e sem rumo. Para finalizar muito brevemente, para citar essa expansão da utilização das Forças Armadas e a modificação legislativa, sim, nós temos um caso de 8 mortes, 10 segundos, 8 mortes numa operação feita pelas Forças Armadas com a polícia, não recente, há poucos meses, foi no complexo do Salgueiro, não houve ninguém afastado, não houve nenhum tipo de medida adotada. A investigação, inclusive, nós já solicitamos que representamos alguns dos familiares das vítimas, só sequer tivemos acesso à investigação que é feita por órgãos vinculados a essa estrutura militar. Thank you. Thank you. I now invite the illustrious state of Brazil to do their final closing remarks. Muito obrigado de novo pelas considerações, pelas perguntas. Muito obrigado pelas perguntas, pelas considerações. Só um primeiro, antes de passar a palavra para um colega procurador do Estado do Rio de Janeiro, só lembrar que para nós, quer dizer, nós não usamos essa tecnologia de intervenção militar, né, que foi empregada, porque o que nós estamos falando aqui, nesse decreto, é um gerenciamento federal de toda a área de segurança pública, administração penitenciária e defesa civil do Estado, né? Então, são ações gerenciais e cooperativas de recuperação da capacidade operacional de fortalecimento dos órgãos de segurança do Rio de Janeiro. Passa a palavra para o... Bom dia a todos, senhoras e senhores comissionados, a representantes da sociedade civil e aos demais presentes. E uma das perguntas aqui formulada dizia a respeito à justificativa deste ato de intervenção federal. E uma das grandes justificativas para que esse ato tenha sido decretado, é importante dizer que o decreto tem validade temporal fixa, a sua validade vai até o final deste ano, até o final de 2018, e a grande questão a resolver aqui, a questão mais imediata a resolver, era o gravíssimo contexto de crise financeira do Estado do Rio de Janeiro, a ponto de ensejar o que já foi mencionado aqui, que houvesse a aprovação pelo governo federal de um plano de recuperação fiscal do Estado. O colapso financeiro do Rio de Janeiro impedia a manutenção da atividade de segurança pública, de modo que foi uma das justificativas a ensejar a necessidade de auxílio aí do governo federal, né, dentro da perspectiva do federalismo de cooperação previsto na Constituição brasileira. Então, em virtude da crise financeira do Estado do Rio de Janeiro, o governo do Estado e as forças de segurança já não se viam capazes, ao menos no curto prazo, de manter as suas atividades regulares e se tornar mais do que evidente a necessidade de um planejamento de longo prazo para, uma vez feita essa recuperação, uma vez alcançada esta recuperação financeira, fosse devidamente planejada uma ação de longo prazo com inteligência para que os serviços de segurança, atividades de segurança pública fossem conduzidas de forma adequada. Esse é o esclarecimento que me cabia fazer aqui. Gostaria de trazer mais um esclarecimento a respeito do uso das Forças Armadas. Bom, em primeiro lugar, deixar bem claro que a intervenção é uma intervenção federal, não militar. Então, as tropas militares não estão substituindo as forças de segurança pública. Elas estão lá em apoio. O fato do interventor ser um militar não significa que o Exército ou as Forças Armadas estejam atuando no lugar das forças da Secretaria de Segurança Pública.
Os órgãos estaduais continuam. E eles têm, sim, o apoio das tropas. Em relação a isso, é verdade que a atividade em operação de garantia da lei e da ordem tem, sim, características muito distintas de uma operação de combate, isso é fato. Mas as Forças Armadas atentam para a realidade do Estado brasileiro, que tem demandado o uso das tropas, e existe previsão constitucional para esse uso de tropas em operações de garantia da lei e da ordem, tem promovido o treinamento dessas tropas para isso, e elas agem baseadas na proporcionalidade e nos princípios da proporcionalidade e necessidade, com regras de engajamento no bolso. Os soldados saem com as regras de engajamento e eles estão sujeitos ao rígido controle do Ministério Público Militar, que é um órgão de natureza civil e fiscaliza de perto as ações militares. Muito obrigada. Thank you very much. So we will expect more detailed responses to the final questions and interventions from the Commission. Before we close, can I just withdraw my mistaken request that we invited to Brazil? I forgot that we are going to Brazil in November. So thank you very much to the state for that invitation, and we look forward to working with you and with civil society whilst we're there in November. And with that, I thank both sides for your information which you've given to us to assist us to really understand what is going on. And we look forward to your written supplementary information. And I thank all of you for being present. I thank the interpreters for their work. And I hope we see you in better times. Thank you. The next hearing will be in 5 minutes.